A Serra Caximbana, Alberto Menezes. Hein, Jadielson? Aí vendo aí, pessoal. A Serra Caximbana, minha gente. É sinal de chuva no Nordeste brasileiro.
hoje, minha gente, domingo, dia 9. Hoje, dia 9 do mês de agosto de 2020. Hoje comemora-se Dia dos Pais, né? Então, desejo para todos os pais do Brasil e do mundo muita saúde, acima de tudo, muita paz, muitas felicidades. Que Deus ricamente, pessoal, possa dar muita sabedoria a todos os pais do mundo. E você, pai, você possa ter discernimento para entender a estrada da vida. Acima de tudo, muita paciência, muita tranquilidade, para que você possa pedir em Deus sabedoria e coloca em seu coração amor. Muito amor para com a sua família, para com seus amigos, para com seus irmãos, porque você tendo paciência, com cautela, você vai vencer todos os obstáculos da vida. Portanto, vamos pedir a Deus sabedoria e você, pai, possa ser um pai amoroso, um pai carinhoso, um pai educado, um pai amigo, um pai que busque passar para a família amor, amor, muito amor, muita paz, muita tranquilidade, pessoal, porque é bonito o pai que tem amor à família, aos irmãos, aos amigos. Tem coisa melhor, né, minha gente? Porque a ignorância, ela destrói. O ódio, ele é maldoso. Ele destrói o ódio. Portanto, destrói famílias, destrói a vida e não leva a lugar nenhum. Portanto, a gente tem que ter no coração amor, pedir a Deus muita sabedoria para que a gente possa viver melhor com a família, com os amigos, com os irmãos, né, pessoal? É por aí. Desejo que você tenha um ótimo domingo, de muita paz, de muita saúde, de muita felicidade. Hoje o dia amanheceu nublado em São José da Tapera. O tempo amanheceu nublado, aquela garoinha caindo, e isso é bom. Chuva no nosso Nordeste é bom, pessoal. Chuva no Nordeste é bênção de Deus, tá? É a praça do município de São José da Tapera, nossa cidade bonita, de um povo bom, de um povo acolhedor, de um povo amigo. A população taperense, pessoal, é uma população amorosa. É um povo bom, é um povo amigo, é um povo acolhedor. É, nossa querida Tapera acolhe. Quero agradecer a você que sempre disponibiliza o seu tempo. Aqui é a Igreja Matriz, pessoal. Aqui é a Igreja Matriz do município de São José da Tapera. Você que sempre disponibiliza o seu tempo acompanhando nossos vídeos, eu gostaria de te agradecer. Aonde quer que você esteja, muito obrigado mesmo a todos pela atenção, porque a gente agradece essa atenção que você tem para com a gente, você de outros estados que moram fora aqui da nossa região, você, aonde quer que você esteja, desde já a gente agradece. Muito obrigado mesmo a todos, que Deus possa ricamente te dar muita sabedoria para que você possa tocar a vida, e que Deus, vamos pedir a Deus para que ele possa também eliminar esse vírus que está no mundo, minha gente, destruindo vidas. Com fé em Cristo, Deus vai dar um basta logo nisso, para que nós possamos voltar à nossa lida diária normalmente, né, pessoal?
Então, desde já, o meu muito obrigado a todos. Desejo um ótimo final de semana para você. Valeu, minha gente. Um grande abraço e até lá.